De Natal. Mas você sabe o que elas nos contam? Ah, mais ou menos. As crianças pequenas cantaram uma história bem bonitinha. Falava de um bebê que não tinha um lugar para nascer. Você quer ouvir? Assim, você me explica que história é essa. Thank you.
sem dinheiro e sem amigos, mas moravam bem distante. Encontraram um abrigo pra passar aquele instante. Encontraram um abrigo pra passar aquele instante. Essa história é do nascimento do menino Jesus. E como tudo começou? Tudo começou quando Adão e Eva desobedeceram a Deus, comendo o fruto que Deus havia proibido. E por isso, o céu ficou fechado para todos nós. Mas Deus, na sua infinita misericórdia, prometeu mandar um Salvador. Ele nasceria de uma virgem, e o nome dela é Maria. Conte toda a história, por favor. Deus enviou o anjo Gabriel a uma virgem de Nazaré, chamada Maria, para anunciar que ela foi escolhida para ser a mãe do Salvador. E ela confiou e se entregou à vontade de Deus, dizendo sim ao chamado.
Jerusalém renova e junto aos filhos seus, dos corações feridos, quem cuida é Deus dos céus. Quantas as estrelas, quem é que vai saber? Quem sabe o nome delas? Só Ele tem poder. Levanta os humilhados e os maus vai A história continua no relato do Evangelho de São Lucas. São José e Nossa Senhora viajaram de Nazaré para Belém para comparecer a um censo. E Jesus nasceu durante a viagem numa simples manjedoura. Nasceu o tão esperado Salvador. Noite feliz, noite de amor. Vinde, Senhor, ao nosso coração, e nele pode fazer morada. Oh,
A Sagrada Família recebeu alguma visita? Sim, anjos anunciaram aos pastores e todos foram adorá-lo. Astrônomos seguiram uma estrela até Belém. Eles eram os Reis Magos, Belchior, Gaspar e Baltazar, que levaram presentes como ouro,
incenso e mirra a Jesus, o Rei dos Judeus. Ofertar-te incenso a Mipras, pois incenso a Deus só Mitras, que comprava prece nova da adoração verá. Mirra de agreste odor, que na vida exprime o fervor, singeleza, luz, beleza, exuberante amor.
presépio já está todo completo. Aqui está a história, aqui está toda a história da nossa salvação. Sim, e com o presépio montado, chegamos à nossa última música. Ah! Queremos agradecer a todos pela presença e desejamos a todos um santo e feliz Natal. Magos também do Oriente.
Parabéns, cantaram muito bem. A cantata de Natal do Colégio Três Pastorinhos, ajudado aí pelo coral, pelas pessoas que ajudam, pela organização. Parabéns aí à diretora, dona auxiliadora, a Marlene, que é a regente do coral. Parabéns ao organista, aos pais, que também deram a colaboração, né? Que escutaram tudo isso aí durante uma semana. Então, parabéns aos pais. Foi muito bem comemorada aí essa... Olha lá, e os reis magos são ex-alunos, né? Então também, parabéns. Vieram de longe, né? Do Oriente. Mas parabéns aí, mas são alunos do Pastorinho também, foram, né? Parabéns aos pais e a todos nós. Essa cantata de Natal é para desejar a todos um Feliz Natal, desde já. Hoje é o primeiro domingo do Advento, já entramos no tempo de preparação para o Natal, não é? Para todos. Então, para desejar a todos um Feliz Natal e a eles também, vamos cantar mais uma vez Noite Feliz, um versinho só. Vamos lá, organista, Noite Feliz. Vamos lá, Noite Feliz. Noite feliz, noite feliz. Ó Senhor, ó Senhor, Deus de amor, pobrezinho nasceu em Belém. Pobrezinho nasceu em... Eis na Lapa Jesus nosso bem. Eis na Lapa Jesus nosso bem. Dorme em paz, ó Jesus. Dorme em paz, ó Jesus, dorme em paz, ó Jesus. Feliz Natal para todos. Parabéns aos alunos, ao Colégio Três Pastorinhos. Estão terminando o ano, tem as provas ainda, né? E depois, férias, tá bom? E para o ano que vem, todos aqui de novo, para estudar e para cantar, como cantaram tão bem hoje, não é? Para a glória de Deus e para encanto de todos nós, tá bom? Parabéns. Vamos ver, mais fotos, tem que ir no meio. Padre Arthur, Padre Igoli. Aqui, melhor. Vai pro meio. Vai.